Vamos lá, pessoal, com a pesquisa de preço de caprinos e ovinos na Feira de Animais da Vila Tirimum, que é município de Taquaritinga do Norte, Pernambuco. Lembrando que essa feira acontece aqui todos os domingos a partir de 5 horas da manhã. Já pedindo aí ainda que você não é inscrito no canal, já se inscreva, já curta, já compartilhe, já deixe seu like, já deixe, comente bastante para que o YouTube divulgue esse vídeo para mais pessoas assistirem. Vamos lá, pesquisa de preço de caprinos e ovinos. E vamos começar, né, pessoal? Olha que paisagem bonita, a Serra dos Boi ali, bonito. Nós vamos começar aqui, vamos começar com esses dois bodes aqui, ó. É dois bodes, né? Dois bodes aqui, dois bodes. Boé aí, ó. São novo. Primeira muda. Boé aí, ó. Dois bodes, boé, bonito. Primeira muda aí, os dois. Olha aí. Tá quanto, patrão? Mil conto, preço de vender. Os dois? Mil real os dois, olha aí, pessoal, preço de vender. 500 real. 500 real cada um, viu aí? Tá bonito os bodes. Olha aí, são inteiro, né? São inteiros, serve para reprodutor. Você que quer comprar aí também para corte, também tá bom, tá tão bom. Os dois bodes aqui do rapaz, viu aí? Qualquer coisa é só falar com ele aí. Quer deixar contato telefone? Bonito o bode. Quer deixar contato telefone? 82 09 05 85 05 85 81 DDD 83 83 da Paraíba, né? Paraíba. Isso, valeu, obrigado, viu? Sempre tem animal assim? Sempre tem. Sempre aparece, né? Isso, valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Olha aí, pessoal, o bode dele tá bonito, viu? Qualquer coisa é só entrar em contato com ele. Ele deixou o contato dele aí, né? Sempre tem animal desse jeito. É só falar com ele aí. Valeu, patrão, obrigado. Vamos seguir por aqui, pessoal. Vamos seguir por aqui. Vamos aonde? Vamos aonde? Tem muito animal hoje, viu? E vamos seguir por aqui, pessoal. Olha, uma cabra aqui, parida, com duas. É duas filhotinhas, é? Duas filhotinhas e são fêmeas, olha. Duas filhotinhas e são fêmeas, olha. Olha aqui a cabra, boa. Aqui, olha. As duas filhotinhas são fêmeas. Olha aí, ó. Bom dia, patrão. Tem 10 quilos, já tem. Quanto? Dá. Quanto? Quanto? Mil nela com as duas filhotinhas já. Olha aí, pessoal. Mil pontos já com as duas filhotinhas. Tem um preço de vender ainda? Tem um preço de vender ainda, viu? Olha. Duas filhotinhas fêmea. A cabra tá bonita, viu? Mil pontos. Mas ainda tem um preço de vender, viu? Olha. Qualquer coisa é só chegando aqui, é só falar com um amigão aí. Quer deixar contato de telefone, amigo? Só na feira? Só na feira? Valeu, obrigado, viu? Valeu pela atenção. Vamos seguir, pessoal. Vamos seguir. Olha aqui, pessoal, os da vaqueira, viu? A lojinha da vaqueira, que nem ela gosta de falar, olha. Carneiro. Olha a vaqueira aí. Olha aí. E aí, vaqueira, tudo bom? Tudo. É tudo macho ou fêmea? É macho. Tudo macho. Ah, como tá, vaqueira? Tô pedindo a boiada, tô pedindo 2 mil na boiada. 2 mil em tudo. 2 mil. 2 mil em tudo, no caçaia a 400 reais aqui, viu? Olha. 2 mil real. O caso sai. Dá 1.400. A 400 aqui, olha. A 400 sai aqui cada um, viu? Olha. Animais bonitos aqui a vaqueira tá hoje, viu? Olha. Chegando aqui é só procurar a vaqueira. Valeu, vaqueira. Obrigado. Valeu, valeu mesmo. Vamos seguir por aqui, pessoal. Aqui tem mais animais bonitos por aqui, olha. Deixa eu só dar um intervalo aqui, pessoal, pra eu falar de uma fazenda que um amigo meu tá vendendo. Meu amigo São Vicente tá vendendo aqui uma fazenda com mais de 8 hectares de terra, quase 9 hectares de terra, aqui em Taquaritinga, bem próximo aqui da Vila Girimum, mais ou menos 5, 6 quilômetros aqui da Vila Girimum. Uma fazenda com quase 9 hectares, que nem eu já falei, toda cercada aí para criação, com curral, com muitas árvores frutíferas, com barragem dentro. Qualquer coisa, pessoal, estou deixando aí o meu contato de telefone. Você entra em contato comigo que eu passo o contato aí do nosso amigo São Vicente para que ele passe mais informações para você e o valor também dessa fazenda muito boa que o meu amigo São Vicente está vendendo aqui em Taquaritinga do Norte, aqui bem próximo do Girimum, viu, pessoal? E vamos seguir por aqui. Vamos aqui nessa ovelha, olha. Aqui ovelha bonita, essa ovelha preta aqui, ó. Ovelha, isso ali é uma cabra ou bora, amigo? Uma cabra, uma ovelha e uma cabra, uma marra aqui, ó. Ó, essa ovelha aqui tá bonitona, ó. Essa tá bonitona, essa é quanto? 600 conto, ó. E a marra lá?
300. E amarrando de cabra lá, 300 contos. A ovelha tá bonita, a ovelha tá gorda, tá bonitona toda, viu aí? Qualquer coisa é só falar com um amigão aí. Quer deixar contato no telefone ou só na feira? Não, só na feira. Só na feira? Valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Valeu, vamos seguir por aqui, gente. E agora aqui, pessoal, vamos aqui nessas cabras que Vandinho tá aqui, ó. Essa aqui como tá bonita, ó. Essa toja aqui, ó. Eita, essa tá bonita mesmo, viu, aí? Vandinho, essa tá produzindo quantos litros, Vandinho? Essa tá produzindo, hoje ela tá dando uma caneca de 3. Aí eu já tirei 5 litros de leite, ela deu diarreia, eu apliquei terrabicida nela pra comprovar o leite. Entendi. Mas ela tá começando a chegar o leite de novo. Mas é 3 litros garantido. 3 litros é garantido. 3 litros garantido. Essa aqui dá, viu, aí? Olha. E essa branca, Vandinho? Essa branca aqui, hoje ela tá dando 3 litros também. 3 litros também. É. 3 litros também, ó, pessoal, ó. É só animais top, Vandinho tá hoje aqui, viu, aí? 3 litros também. Essa aqui dá, viu, aí? Duas cabras bonitas. Tem mais alguma produzindo leite, Vandinho, ou não? Produzindo leite só... Não, em casa não tem, mas vai chegar amanhã. Mas tem, a hora que o pessoal quiser, você tem cabra produzindo leite, né, olha? Olha aí, pessoal, essa produz ter leite, aquela produz ter leite. Isso aqui é marrã. Isso aqui é tudo marrã, viu, olha? Quando essas marrã tá de quanto, Vandinho? Essa marrã, pra vender tudo, eu vendo a 500. A 500, olha, tem essas 5 ali, né? Pra vender tudo de uma vez, ele vende a 500. O cabrito também, toge, né, olha? Olha aí, pessoal. O cabritão também. Entende, né, Vandinho? Para reprodutor. Sem muda. Sem muda. É bonitão, olha. Todo peludo. É bonitão, viu? Qualquer coisa, é só entrar em contato com o Vandinho aí. O contato dele tá ficando aí na tela. Vandinho, e essas cabras? Essas cabras, eu vendo elas a 1.300. A 1.300 cada uma, né? Vandinho, elas não estão com filhote, não, não? O filhote, você já tá grande, o filhote separou. Mas é 3 litros de leite garantido cada uma. É 3 litros de leite. 3 litros de leite garantido. 3 litros de manhã é garantido. Olha aí, pessoal. Uma tirada só. Uma tirada só. É pra chegar mais. É por causa que eu tô dizendo a você. Essa daqui mesmo. A branca é pra dar. A mulher me garantir 4,5. 4,5, 4,5. Mas você diz 3, porque 3 a certeza dá, né? 3 ela já tá dando. 3 ela já tá dando de todo jeito, pessoal. Olha aí, é bonita a cabra dele, viu aí? Bonita. Todas duas aqui é bonita. É bom chegar as duas, pra gente tirar um vídeo, uma foto aqui das duas. Olha aí, pessoal. Olha aí, olha. Duas cabras bonitas, de qualidade mesmo, viu aí? Qualquer coisa é só falar com o nosso amigo Vandinho aí. Vandinho, valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Vamos seguir por aqui, pessoal. Vamos seguir por aqui. Ora aí, e aí, Júnior? Tudo bom, Júnior? Nosso amigo Júnior Quiriba, um dos organizadores aqui dos campeonatos de estilingue. Vai ter hoje, Júnior? Vai ter hoje, daqui a pouco, em Pedra Preta. Pedra Preta, aqui pertinho de Vigimum, né? Isso, bem pertinho. Apoio daqui a pouco. Saindo daqui, eu vou pra lá. Pelo menos marcar a presença. Desse jeito. Sempre marca com a sua presença, né? Que acho que todo mundo se estiver, né? O menino do canal do YouTube é bom, né? Mostrar a cultura de nós, né? Tá, é bom, é bom. Graças a Deus, tá bem espalhado agora, tá. Graças a Deus, né? Ô, Juninho, os próximos aí, você sabe ou não? É, eu tô com agora no dia 7 de abril, aqui perto de Poço da Pedra. Poço da Pedra, aqui pertinho do Vigimum também. Pertinho do Vigimum. Desceu aqui com o Repo Algodão, né, na mesma ali onde tem um catavento, bem facinho. Se Deus quiser, quando for dia 7 de abril, eu e o menino de lá, Miguel, premiação do primeiro ao quinto lugar, com dinheiro e troféu, para a criançada só em dinheiro, inscriçãozinha de 10 por mirim e 20 para os adultos. Né? E ele também disse que vai ter um bingo lá também. Aí, se Deus quiser, vai ser bom, né? Vai ser bom. Vai ser bom. E mandar um abraço para meu amigo Severino. Seu Severino das Cabras? Leiteira, sim. E Rafa, né? Rafa. O Peba e a equipe de Bom Pesado e os meninos do Estilingue, né? E todo mundo que tá vendo nós agora, tá assistindo a gente, né? Isso, valeu, Juninho. Manda um abraço pra sua esposa, pra Julinha, pra Júnior. Isso. Pra todo mundo, Júnior. Aqui é a Júlia e a Elizabeth. Isso. Valeu, Juninho. Valeu, valeu mesmo. Obrigado. E vamos seguir por aqui, pessoal. Vamos seguir por aqui, né? Lembrando que daqui a pouco tem abraço pra turma. Eu vou ver se eu vejo o seu Heleno. Ver se ele tem alguma história pra contar. Vamos lá, né? Esse é o movimento aqui da feira, pessoal. Aqui as partes do curral, daqui a pouco a gente desce por aqui. E olha quem tá aqui, ó, seu Heleno. E aí, seu Heleno, tudo bom? Tudo
bom, velho. Cadê os animais? Já vendeu, foi? Vendi. Aqui os animais já vendi. Trouxe quantos? Eu trouxe três. Um tinha um nome lá? Eu sei, ó, tinha um. O nome dele é Jabuti. Mas... E ele parecia com o Jabuti meu, danado. É pequenininho, trocadinho? Pequenininho, trocado, aquele meio espalhado e preguiçoso, andava bem devagarinho. Aí Jabuti só era assim. Aí vendeu? Vendi, agorinha. Graças a Deus, vendeu tudo que trouxe no carro, não foi? Mas você tem alguma história hoje ou não? Tem uma história. De que, seu Helena? Meu avô. Seu avô? É. Meu avô, é, foi o seguinte, ele quando ficou mais velho, ficou caducando, né? Ele já tava com 210 anos também. 210? 210. E aí é o quê? Aí ficou caducando. Aí tudo que ele achava era de capava. É cachorro, gato, que ele não andou capar, mas. Sim. Ficou meio caducando, mas não errou a capação não, capar direito. Ele amou um rato lá, grande. Aí pegou uma raposa. Aí foi capou a raposa. Capou a raposa. E soltou ela. Aí minha avó, já meia velha também, e ela tinha 210 e ela tinha 190. Ximari. Aí a bicha dele meio embaçada, a bicha meio embaçada, ela passou a mão no chão, achou aquele dia de ouvir. Tava com uma galinha assim, deitada, pegou os ovos, botou debaixo, pensando que era outra galinha. Pô, com a bicha aí, botou. Botou o... os ovos da raposa. Da raposa? Foi, que meu avô capou, ele pegou os ovos da raposa, botou debaixo da galinha. Da galinha que tava chocando. Tava chocando. Tirou duas raposinhas. Tirou duas raposinhas, ficou por aí ajeitando, quando ficou mais taludinha. Comeu as galinhas, só ficou o terreno. É. É, todinha. Porque galinha, o raposo... Foi. O povo se espanta porque ela vão só comer, né? É. Mas não, ela criou, botou, ela não tinha raposa, não sabia. Sem ver direito. Sem ver, botou debaixo da galinha, tirou duas raposinhas. Aí depois a raposa, a primeira comeu foi a mãe. Comeu tudo, comeu galinha, comeu pé, acabou, só ficou o terreiro. Aí foi assim, meu pai. Nem galinha, não tinha mal raposa, comer? Acabou, eita, gota, pois dessa vez a sua, seu avô se deu mal dessa vez. Deu mal. Acabou, assim mesmo. É assim mesmo, né? Meu avô com 110 anos, caducando, minha avó com 190. Mas excelente, tem jeitão. Teve um filho dele que morreu com 85. Um 85 tim? Anos, um filho. Um filho. É, porque ele com 210 e ela com 190. Aí tinha um filho com 85. Com 85, aí morreu. Aí meu avô foi disse a minha avó, não sabe tu que esse menino se criava? Morreu com 85. Não se criava. E ele disse, não disse a tu, mulher, que esse menino não se criava? Com 85 anos ele achou pouco, porque ele já veio demais. É, 200 e tantos anos. Aí achou pouco. Excelente, tem jeito. Excelente, valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu, valeu. É, o pessoal gosta muito dessas histórias aqui do seu Heleno, né? Um passatempo aí para o pessoal escutar. Lembrando que daqui a pouco eu vou mandar vídeo aí, mandar abraço aí para o pessoal. Deixa eu falar um pouco também aqui, mandar um alô aqui para seu Daniel e Carlos, eles que estão vendendo lotes lá nas Areias do Junco, em Vertentes e também em Santa Maria do Cambucá. É, lotes 40 por 40, lota a partir de 1.000 metros quadrados, você entra em contato com ele aí, dá R$1.500 na entrada e fica 80 parcelas fixas de R$200, né? E tem um detalhe, se você falar que viu no canal Lugares Que Vão, se você falar que viu o Bento anunciando, olha, seu Daniel, o Bento anunciando, ele disse que eu tinha R$200 de desconto na entrada. Você já vai ganhar esses R$200 de desconto na entrada. Em vez de você pagar R$1.500, você diz que veio pelo canal, só vai pagar R$1.300 e 80 parcelas fixas. É fixa, elas não aumentam. De R$200 aí por mês. Vamos seguir, né? Vamos seguir por aqui. Em alguns animais que eu ainda não fui. E daqui a pouco mandar um abraço também pra turma. Vamos lá, gente. Vamos aqui também, rapaz. Vamos aqui também nesses de... De Wilson aqui, tá com um monte de bode. Deve ser bode e cabra, deve ser macho e fêmea, né? Vamos ver aqui com o Wilson aqui a como tá, né, pessoal? E só lembrando, pessoal, lembrando que o quilo dele vivo hoje aqui na feira do Girimum sai mais ou menos aí por R$23, R$24, até R$25, vai depender muito do animal, viu? O animal a partir de R$23 até R$25 tá saindo o quilo ele vivo no pelo, viu, aí? Estamos aqui com o Wilson. E aí, Wilson, tudo bom? Esse senhor tá lá quanto? 1.400, mãe. 1.400, tudo. É. Tem quantos aí, Wilson? Sete. Três para a parida. Três paridas, né? É. Olha aí, pessoal. Sete aí, o valor que ele falou aí, que eu já esqueci. Chegando aqui, é só procurar nosso amigo Wilson aí, o Raquelinho. E aí, Raquelinho? Tá bom ou não? Graças a Deus, né? Tem um verso hoje ou só para semana? Para semana, né? Tá ruim de verso mesmo. Tá ruim de verso? Ah. Mas um raquete tem que ter verso direto na cabeça, na mente. Deixa esse carro passar aqui, pessoal. Vamos lá, seis aí, tá por aqui. E aí, seis aí, tudo bom? E aí, sai. Wilson, valeu, Wilson. Valeu, obrigado, viu, vaqueiro? Tchau. Valeu, valeu. Vamos seguir por aqui, gente. E deixa eu mandar abraço. Deixa eu mandar alô aqui pra o pessoal, né? Um abraço aí pra Diego, do povoado Roça Nova, em Paripiranga, na Bahia. Um abração aí a todos da Bahia.
Darlan de União dos Palmares, Alagoa. Darlan deu uma ideia aqui que eu vou começar a seguir aqui a ideia de Darlan. Muito obrigado aí, Darlan, de União dos Palmares, Alagoas. Um abraço aqui para todos de Curitiba, no Paraná. Um abraço também para Roberto, ele é de Olinda e está mandando um abraço para o vaqueiro Felipe. Um abraço aí para Roberto de Olinda e o vaqueiro Felipe. Dedé e sua esposa Ana Cláudia. Dedé só não botou de onde é aqui a cidade, né? Mas com certeza ele vai estar assistindo e vai estar sabendo que eu falei aí. Dedé e sua esposa Ana Cláudia. Virgílio Lira, lá de Palmas, no Tocantins, está sempre assistindo meus vídeos. Ele disse que a semana passada estava chovendo muito. Ele disse que essa semana está fazendo muito calor. Aqui também, viu, Virgílio? Por aqui está chovendo muito, mas agora no momento, olha, o tempo está, olha, tá aberto e está bem quente aqui também, viu? Aqui pelo Nordeste, pelo Agreste aqui de Pernambuco. Um abração aí a Virgílio Lira. E também a Maurílio Brito e seu pai, seu Pedro, de 92 anos. Acho que eles são da Paraíba. E seu Maurílio está fora aqui da Paraíba, mas está morando longe, mas tem o pai dele aqui. Seu Pedro, de 92 anos, que mora aqui na Paraíba, se eu não me engano. E vamos lá, vamos seguir por aqui, né, pessoal? Ver se tem algum animal que ainda não fui. E um abraço a todos que estão vendo esse vídeo aqui, viu? Vamos seguir por aqui, gente. Tem mais animal para mim ir ainda.